Comentador, neste jogo dá muito nas vistas pelo seu porte atlético e agora aqui muito bem o meio-campo do Gondomar a conservar a posse de bola, mas corte do Gondomar, agora a bola é chutada para o céu aqui do estádio de Bessa, Nuninho tenta recuperar, corte do Gondomar, pode ser o contra-ataque, vai agora Marcelo com físico e são os dois jogadores que ocupam posições semelhantes em campo. Sim, mas Emerson normalmente para além de destruir comparação com o gol de Marcelo do Real Madrid, porque de facto houve ali uma tabelinha com Renato Queiroz e depois Joel a fazer uma finta em que partiu completamente. E Beré poderia ter feito o primeiro da partida, não estava em fora do jogo, como podemos ver na repetição, mas segue o jogo e a emoção continua aqui no estádio do Bessa. Fácil para Vítor Golas, Evandro Brandão nem tentou saltar para esta bola. Sim, mas é curioso ver que os defesas do Boa Vista estão bem avisados do valor de Evandro Brandão. Esta falta ainda antes da linha de meio campo, a colocar do outro lado esquerdo, no outro lado, no lado esquerdo, assim é que é. Nota-se a importância deste encontro que o Porto Canal lhe traz até a sua casa. Agora o Boa Vista tentava sair através de Nuninho, falta, mas dizia eu, sempre muito solicitados estes jogadores de lado a lado. Sim, são as grandes referências nos lances de bola parada, porque são de facto uma grande defesa de Sérgio Leite. Agora o cruzamento de Cadinha, a bola sobrara para Hélio, já fora da grande área, vai tentar cruzar o número 4 do Boa Vista, tem Abel pela frente, ganha no entanto. Não sei se são problemas do passado. Ou problemas do presente. Segue o jogo, viria passe cumprido para Renato Queiroz, a lutar ali com com Jorge Silva. Jorge Silva a ficar queixoso na face, provavelmente o braço direito de Renato Queiroz. Os jogadores que jogam ali na área de intervenção de Bobacar são eles, Renato Queiroz, Cadinha e Nuninho, têm eles uma estatura muito... Bye.